Oi, pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal. O meu nome é Damiana Silva e no vídeo de hoje vamos fazer este barradinho de cantinho maravilhoso, tem um tamanho bem legal e a cor também é muito linda. Eu vou passar aqui para vocês a cor que eu usei, ó. Usei a linha Anne, tá? E a cor, para quem quiser saber, é o rosa choque um 6116, certo? Vamos lá falar do caseado, porque aqui o mais difícil, na minha opinião, é a contagem do caseado, então você tem que prestar bastante atenção para dar certinho o seu barrado ó, ficar com um cantinho assim bem definido. Ó, então vamos lá. Deixa eu mostrar aqui rapidamente para vocês outros barradinhos também que eu já tenho de cantinho aqui no canal, ó. Esse aqui, muitas pessoas pedem é, barradinhos de canto e eu estou aqui gravando, fazendo para vocês, mas já tem alguns aí no canal, ó. Esse aqui, por exemplo, ficou lindo. Tenho esse aqui, que é bem facinho. Esse aqui é muito fácil mesmo, qualquer pessoa, mesmo que que tenha começado no crochê há pouquíssimo tempo, vai conseguir fazer. Ó, é bem facinho mesmo. E tem esse aqui. Ó. Tem outros também, só que aí eu já não tenho mais aqui o a peça, né? Então não tem como te mostrar. Mas tem mais barradinhos vindo por aí assim de cantinho. Agora sim, vamos lá falar do nosso caseado. Então, você vai contar múltiplos aqui no seu caseado. Caseado, para quem não sabe, é essa parte que fica aqui no pano de prato. Então, você vai contar múltiplos de sete mais um. E é muito importante que você lembre que esse quadradinho aqui do canto, esse aqui. Mesmo eu contando ele agora, quando eu estiver contando nessa outra lateral, ele entra na contagem também, tá? Vamos lá. Múltiplo de 7, mais 1. Um. Então, esse aqui do cantinho, aqui onde eu tô com a agulha, já é o mais um que eu acabei de falar. A partir desse aqui, eu vou contar de 7 em 7 até chegar aqui, ó, no outro cantinho. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E aí, ó, esse quadradinho eu terminei de contar nele, mas ele já entra na contagem de novo aqui pro outro lado. Veja bem, ele já é o mais um que eu acabei de falar. Aí você, a partir desse aqui, você conta de 7 em 7. 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 e terminou, né, no cantinho. Esse cantinho vai entrar na contagem do outro lado, tá? Ó, esse é o mais 1 um, e aí você conta de 7 em 7 como eu acabei de te explicar. Qualquer dúvida que você tenha, deixa a sua mensagem aqui que eu vou te ajudar. É, vou deixar na descrição tanto o link do caseado, quanto o link de um vídeo que eu fiz mostrando como que eu faço a contagem dos meus caseados, certo? Então, a explicação dada, vamos para o nosso vídeo. Eu vou usar uma linha de tex 295, e para essa linha, eu uso a agulha 1,75. Você pode usar qualquer linha e agulha da sua preferência. Aqui eu já fiz o meu caseado. É, se você tiver dúvidas nesse tipo de caseado, aqui no canal já tem vídeo onde eu mostro apenas o caseado. Então eu vou deixar na descrição caso você precise ver, tá? Mas a contagem tem que ser exatamente igual eu acabei de te passar, que é para dar certinho o nosso desenho. Aqui eu terminei com um ponto baixíssimo, ó, no primeiro quadradinho, no primeiro pontinho que eu fiz. Vou entrar aqui ó, no primeiro cantinho e fazer um ponto baixíssimo. Vou subir uma, duas, três correntes. Essas três correntes equivale a um ponto alto. Vamos trabalhar aqui dentro quatro pontos: um, dois, três. E quatro. Então, contando com as três correntinhas, eu tenho um total de cinco pontos altos. Vou trabalhar três, quatro correntes e mais cinco pontos altos aqui dentro: um, dois, três, quatro e cinco. Trabalho três correntes. Venho aqui, ó, em cima do pontinho do caseado, pulando esse espacinho, tá vendo? Em cima do pontinho, um ponto baixo. Agora, eu trabalho uma, duas, três, quatro e cinco. Em cima do pontinho do caseado, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco. No pontinho do caseado, ponto baixo. E vou fazer até que se forme aqui quatro argolinhas. No pontinho do caseado, ponto baixo. Mais uma vez. Cinco correntes e ponto baixo no pontinho do caseado. Aqui está, ó, As cinco argolinhas, aliás quatro argolas de cinco correntes vamos conferir ó. uma duas três quatro essas correntinhas aqui que são três a gente não conta tá uma duas três quatro agora eu vou fazer três correntes laçada vou pular esse pontinho aqui ó esse quadradinho e venho no próximo vou trabalhar aqui um ponto alto dois três Três correntes e três pontos altos no mesmo espaço. Três correntinhas. Pula esse quadradinho aqui, ó. E no pontinho do caseado, um ponto baixo. Agora eu já vou repetir de novo as argolinhas, que são quatro com cinco correntes. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro e cinco, pontinho do caseado, ponto baixo. Se você tiver um ponto muito folgado, então faça apenas quatro correntinhas. Aqui onde eu tô fazendo cinco, você faz apenas quatro para não ficar é, pra não ficar feio, tá? Pra não ficar a argola muito, muito folgada. cinco correntes e ponto baixo no pontinho do caseado aqui eu tenho quatro essa daqui como eu já falei não conta que é as três correntes você faz as de cinco ó. uma duas três quatro agora eu faço de novo três correntes laçada pulo esse quadrado e no próximo eu trabalho três três pontos altos três correntes e Três pontos altos. Três correntes. Vou pular esse pontinho aqui do caseado, ó. E aqui, ponto baixo. Agora, vamos fazer as argolinhas de novo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Ponto baixo no pontinho do caseado. Três, quatro e cinco. Ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco, ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco, ponto baixo aqui no pontinho do caseado. Agora, ó, sobrou aqui dois quadradinhos, ó, que já é o canto, né? Um quadradinho e o canto. Você vai fazer três correntes e vamos repetir essa parte aqui do canto que é diferente dos demais é cinco pontos altos já fiz aqui as três correntes só para conferir ó aqui tem as quatro argolinhas ó uma duas três quatro três correntes vem aqui dentro ó, e vamos fazer os cinco pontos um dois três quatro e cinco uma, duas, três, quatro correntes e mais cinco pontos. Quatro e cinco. Aí já trabalha as três correntes e vem aqui, ó. Pula esse pontinho aqui, no pontinho do caseado, um ponto baixo. Daí você vai dar sequência ao seu trabalho. cheguei aqui no final já fiz as três correntinhas ó as três correntinhas últimas vou pegar aqui ó na terceira correntinha dessas três do início e fazer um ponto baixíssimo aqui eu vou subir uma duas três correntes e no próximo ponto alto um ponto alto próximo ponto um ponto alto no próximo Ponto alto e aqui no próximo um ponto alto. Aqui eu vou trabalhar uma, duas, três, quatro correntes laçada nesse espacinho aqui, ó. Das quatro correntes, eu vou trabalhar um ponto alto, dois, três e quatro. Não, quatro já tenho. É que eu fiz um sem contar, tá vendo? Ó, um, dois, três e quatro pontos. Trabalho aqui quatro correntes, laçada. Aqui em cima do primeiro ponto alto, eu venho e faço um ponto alto. Próximo, um ponto alto, ponto alto no próximo, ponto alto no próximo e ponto alto no próximo. Vou trabalhar. Três correntes, venho aqui ó na argolinha de cinco correntes. Essas três correntinhas você pula. Você vem direto aqui na alcinha de cinco correntes, ponto baixo. Trabalha cinco correntes, ponto baixo na próxima. Três, quatro, cinco, ponto baixo na próxima. Uma, duas, três, quatro, cinco, ponto baixo. Na próxima, aqui eu trabalho três correntes e vamos passar para o desenho que é o leque. Então, três correntinhas em cima do primeiro ponto: um ponto alto, no próximo, um ponto alto, próximo, um ponto alto. Agora eu trabalho três correntes. Aqui dentro, ó, desse espacinho de correntes, eu vou trabalhar três pontos, dois, e três três correntes em cima do primeiro ponto alto, aqui ó, do leque, um ponto alto, próximo um ponto alto, e próximo um ponto alto: três correntes: vem aqui, ó, na argolinha de cinco correntes, ponto baixo. E aí, você vai dar sequência, da mesma forma fazendo as cinco correntinhas, ponto baixo na próxima argola. Cinco correntes, ponto baixo na próxima. E cheguei aqui no outro desenho, vou completar essa parte inteira aqui com vocês pra gente fazer o outro cantinho, para ninguém ficar com dúvidas trabalha três correntes vem aqui ó no ponto alto um ponto alto próximo um ponto alto e próximo um ponto alto três correntes dentro do espacinho três pontos altos três correntes e primeiro ponto um ponto alto no próximo, um ponto alto. Próximo, um ponto alto. Três correntes. Vem aqui na argolinha, ponto baixo. Cinco correntes. Ponto baixo na próxima. Ponto baixo na próxima. Ponto baixo na próxima. Aqui estamos na parte do canto, ó. vamos fazer exatamente igual a esse aqui, ó. Vamos lá. Você faz as suas três correntinhas. Vem aqui, ó, no primeiro ponto alto, trabalha um ponto alto. Segundo, um ponto alto, terceiro, um ponto alto, quarto, ponto alto. No quinto, um ponto alto. Agora, você faz quatro correntes e quatro pontos altos aqui dentro. Um, dois, três e quatro. Quatro pontos altos. Trabalha as suas quatro correntes e aqui em cima do primeiro ponto alto, um ponto alto. Próximo um ponto alto e segue colocando um para cada um de base. Deixa eu completar aqui. Terminei, eu já faço as três correntes e venho aqui, ó, na argolinha de cinco correntes. Daqui eu vou dar sequência da mesma forma e vai ficar assim, ó, ó a parte do cantinho assim. E o desenho aqui entre um canto e outro, dessa forma, você vai completar a sua carreira, não esquecendo aqui ó, do aumento das correntinhas dos cantinhos, tá? Que é para ficar assim bem retinho. E aí, você completa a sua carreirinha. Quando chegar aqui, eu volto com vocês para a gente fazer mais uma, cheguei aqui no finalzinho. Fiz as três correntinhas, venho aqui na terceira correntinha da parte de cima, ó, bem aqui na terceira, faço um ponto baixíssimo. Vou subir três correntes, laçada, no próximo ponto alto eu trabalho um ponto alto. Próximo, um ponto alto. Ponto alto no próximo. Próximo, mais um ponto alto. Agora eu trabalho três correntes, uma, duas, três, passada, vem aqui dentro e coloca quatro pontos, dois, três e quatro, uma, duas, três, quatro correntinhas. Vamos pular esse bloquinho aqui, ó, esses pontos altos e aqui. Você vai trabalhar quatro pontos. Três correntes. Vem aqui em cima do ponto alto e trabalha um ponto alto no próximo. Um ponto alto. Ponto alto no próximo. Ponto alto no próximo. E no próximo. Uma, duas, três, quatro correntes. Então, aqui, ó, na parte do canto, a partir dessa carreira, você vai fazer quatro correntinhas ao invés de três, igual foi feito nessas duas, tá bom? Então, terminou aqui o ponto alto, ó, quatro correntinhas. Vem aqui na sua argolinha, trabalha um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, ponto baixo na próxima argola. Uma, duas, três, quatro, cinco. Ponto baixo na próxima argola. Uma, duas, três. Apenas três. Os desenhos aqui entre um canto e outro é apenas três correntes, tá bom? Três. Vem aqui no primeiro ponto. Um ponto alto. Segundo. Um ponto alto. Terceiro. Um ponto alto. Trabalha três correntes laçada dentro desse espacinho aqui você coloca três pontos: dois, e três, uma, duas, três correntes laçada nesse espacinho aqui, três pontos altos: dois, três, uma, duas, três correntes laçada. Em cima do ponto alto, aqui ó, do finalzinho do desenho. No primeiro ponto, um ponto alto. No segundo, um ponto alto. E no terceiro, um ponto alto. Uma, duas, três. Vem aqui na argolinha, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Ponto baixo na próxima. Uma, duas, três, quatro, cinco. Ponto baixo na próxima. Uma, duas, três. Vamos fazer aqui o próximo desenho. Então, eu vou concluir aqui esse desenho e volto para a gente fazer a parte do canto. Lembrando que aqui, ó, você vai fazer exatamente igual esse aqui, ó. Deixa eu só revisar rapidamente, ó. Três pontos altos, um para cada um de base. Três correntes, três pontos altos aqui dentro. Três correntes, três pontos altos aqui dentro três correntes e três pontos altos aqui um para cada um de base aqui eu volto com vocês pronto cheguei aqui ó no, no último bloquinho de pontos altos eu vou trabalhar três correntes ponto baixo aqui na argolinha uma duas três quatro cinco ponto baixo na próxima argola duas três quatro cinco ponto baixo na próxima argola agora ao invés de fazer três correntes eu vou fazer quatro Ó, quatro correntes laçada um ponto alto aqui em cima do primeiro ponto aqui estamos na parte do canto tá próximo um ponto alto ponto alto no próximo no próximo no próximo Trabalha três correntes e dentro do espacinho aqui eu vou colocar quatro pontos altos: um, dois, três e quatro. Agora, ao invés de três correntes, eu faço quatro. Quatro correntinhas, pula esses pontinhos e vem aqui, ó. Nesse espaço, trabalha mais quatro pontos. Três correntes laçada em cima do primeiro ponto alto. Um ponto alto no próximo ponto. Ponto alto próximo ponto alto. Ponto alto no próximo e ponto alto aqui no próximo. Agora trabalha uma, duas, três e quatro correntes. Vem aqui na argolinha. Ó, ponto baixo: três, quatro, cinco. Ponto baixo na próxima. E aí, você vai dar sequência da mesma forma, ó, fica assim. Cheguei aqui no final. Vou fazer aqui as quatro correntinhas, já que eu estou na parte do cantinho, ó, então é quatro correntes. Venho aqui na terceira e faço um ponto baixíssimo. Vamos subir três correntinhas. Ponto alto aqui no próximo ponto alto. Próximo, um ponto alto, ponto alto no próximo, e no próximo mais um ponto alto. Três correntinhas. Nesse espacinho aqui das três correntes, eu vou colocar três pontos. Aliás, quatro pontos, porque estamos na parte do cantinho. Então, é quatro pontos altos. Ó, quatro pontos. Agora você vai fazer aqui. Três correntes laçada nesse espacinho aqui, você vai colocar primeiro, vamos lá: um, dois, três pontos altos, trabalha três correntinhas e mais três pontos altos aqui dentro, pronto, fica assim, ó, um leque. Aqui no espacinho do meio fica um leque. Vou trabalhar três correntes. Nesse espacinho aqui eu coloco três pontos altos. Três não, desculpem de novo. Mostrando mais uma vez, ó, quatro pontos altos. Eu me confundi aqui porque os demais desenhos a gente trabalha sempre com três pontos, né? Mas a parte do cantinho você faz com os quatro. Pontos altos, tá bom? Para ele não encolher. Terminei aqui, eu vou fazer três correntes. Venho aqui, ó, no primeiro ponto alto, bem aqui, e faço um ponto alto. Trabalho um ponto para cada um de base. Assim. Terminei, eu vou fazer quatro correntes, quatro correntinhas. Venho aqui na argolinha. E faço um ponto baixo, três, quatro, cinco correntes aqui na argolinha, ponto baixo. Agora sim, vamos com três correntinhas: ó, três correntes, vem aqui no ponto alto, um ponto alto, no próximo, um ponto alto, próximo um ponto alto, três correntes, três pontos altos aqui dentro. Dois e três três correntes três pontos altos aqui dentro do espacinho. Três correntes, três pontos altos nesse espacinho. Três correntinhas e um ponto alto aqui em cima do primeiro. Ponto alto em cima do segundo, ponto alto em cima do terceiro, três correntes: vem aqui na argolinha de cinco correntes, ponto baixo, uma, duas, três, quatro e cinco, ponto baixo, aqui na próxima argola. Eu vou completar aqui ó, esse desenho e volto pra gente repetir a parte do canto tá. Esse desenho aqui, ó, só para você entender direitinho, é só uma repetição de pontos. Olha só. Deixa eu conferir aqui rapidinho com você. Você vai trabalhar aqui, ó, três correntinhas, três pontos altos aqui, um para cada um de base, três correntes, três pontos altos aqui dentro. Três correntes, três pontos altos aqui dentro. Três correntes, três pontos altos aqui dentro. Três correntes e mais três pontos altos. Aí aqui eu volto com vocês. Pronto, cheguei aqui ó. Terminei o último ponto alto. Eu vou trabalhar três correntes, ponto baixo aqui na argolinha, cinco correntes, ponto baixo na próxima argolinha. Agora, para passar aqui para a parte do cantinho, você trabalha uma, duas, três, quatro correntes laçada. Vamos aqui em cima do primeiro ponto alto. E vai fazer um ponto alto em cima de cada um. Pronto, cheguei aqui no finalzinho. Vamos repetir tudo que fizemos aqui, ó. Para começar, três correntes. Ó, então, assim tá encolhidinho, mas é só você passar a mão, ó, e ver se tá certinho o seu, o seu trabalho, como eu já expliquei. Ó, uma, duas, três, laçada. Aqui dentro eu vou colocar quatro pontos altos, três, quatro, três correntes e aqui, ó, se você observar, esse quadradinho aqui é exatamente o quadradinho do meio, né? Então é justamente nesse que a gente faz o leque. Fiz as três correntes, vou trabalhar aqui dentro, um. Dois e três, três correntes, e mais três pontos aqui dentro. Três correntes e quatro pontos altos aqui, ó, um, dois, três, quatro. Três correntes, vamos aqui em cima do primeiro ponto alto, um ponto alto, próximo, um ponto alto, e vai fazendo um para cada um de base. Terminou. Você vai fazer uma, duas, três, quatro correntes, ponto baixo aqui na argolinha, e aí vai dar sequência no seu trabalho. Eu vou completar aqui essa carreirinha e vou voltar para a gente fazer a última carreira. Pronto, cheguei aqui no final. Fiz aqui as quatro correntinhas. Agora eu pego aqui ó, na terceira correntinha e finalizo com um ponto baixíssimo. Vou subir três correntes e um ponto alto aqui no próximo. Essa carreirinha, ela é a última e ela é feita toda em ponto alto na parte do desenho, tá? Então, vamos contornando aqui, ó, um ponto para cada ponto de base nessas correntinhas. Eu vou colocar aqui, ó, pegando dentro da corrente, aqui na primeira correntinha, um ponto alto, na segunda, um ponto alto, terceira, um ponto alto. Em cima aqui do ponto alto, ó, desses quatro, você vai colocar um para cada um de base. Aqui nas correntinhas, a mesma coisa. Ó, um pontinho na primeira corrente, na segunda corrente e na terceira corrente. Em cima desses pontos altos aqui do leque ó, desses três primeiros, você coloca um em cima de cada um, dentro desse espacinho aqui, eu vou colocar um ponto alto, dois, três pontos: trabalha uma, duas, três, quatro correntes vem aqui. Nesse último pontinho alto, ó, pega na primeira e na segunda laçada, tá vendo? E faz um ponto baixo. Dentro desse mesmo espacinho aqui das correntes, você trabalha mais três pontos. E agora você vai descer aqui, ó, todos esses pontos, colocando um ponto alto em cima de cada um dos pontos, tanto dos pontos altos quanto das correntinhas. Exatamente igual a esse lado. Eu vou completar aqui, ó, só para não alongar muito o vídeo e volto. Todo em ponto alto. Ó, cheguei aqui na no, nas correntinhas, né? Aqui, ó, terminei o último ponto alto, então eu vou trabalhar aqui quatro correntes, venho aqui dentro dessa argolinha e um ponto baixo. Nos desenhos que não seja do canto, você continua trabalhando com as três correntinhas para passar aqui pro desenho. Então, eu faço três correntes laçada e vou contornar, colocando um ponto alto para cada ponto de base. Essa parte aqui do, do desenho, aqui esse desenho aqui, eu não vou dar pausa para. Para que todo mundo consiga entender direitinho, porque aí, os demais a gente segue fazendo sozinhos. Ó, já tô aqui no, no primeiro bloquinho de, de três pontos altos. Agora, as três correntinhas, eu estou pegando dentro da própria corrente, porque eu acho que fica mais delicado. Mas, se você quiser fazer, pegando dentro do espaço também não tem problema. Esse bloquinho aqui, ó, que é o bloquinho do meio, eu vou trabalhar um ponto alto aqui no primeiro e um ponto alto aqui, ó, no segundo. Esse segundo ponto alto é o pontinho do meio, né? Então eu vou nesse mesmo ponto e trabalho outro ponto alto e mais outro ponto. Então eu fiquei com três pontos altos dentro do segundo ponto alto. Vou trabalhar quatro correntes, volto aqui ó, na primeira e na segunda laçadinha e faço um ponto baixo. Volto dentro desse mesmo pontinho que é o segundo aqui ó, e trabalho mais três pontos. Pronto, agora no último pontinho um ponto alto. Essas correntinhas, os pontos altos, as correntinhas e esses pontos altos é simples, simplesmente contornar. Colocar um ponto em cada ponto de base. E vai ficar assim, ó. Essa última carreirinha. Você agora dá sequência aí no seu trabalho. Lembrando que as correntinhas aqui da parte do cantinho, ó. É quatro, e o desenho que tá entre um canto e outro é apenas três correntes, como já vinha desde o início, tá bom? É esse leque com o ponto picô, olha, ele tá aqui em cima do quadradinho do meio, ó. Aqui é o quadradinho do meio, dois para um lado e dois o outro. Já na parte do canto, a gente faz o leque dentro das correntinhas do leque que já está. Tá certo? Qualquer dúvida é só você voltar o vídeo um pouquinho e seguir fazendo desenho a desenho. Quando você chegar aqui no finalzinho, não tem necessidade de voltar para mostrar por quê. Eu vou terminar aqui o último ponto alto, três correntes, ponto baixo aqui nessa argolinha. Faço quatro correntes, venho aqui na terceira correntinha e prendo com um ponto baixíssimo. Faço uma correntinha e corto a minha linha. Pronto, é só fazer o arremate e tá prontíssimo o seu barrado. Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.